Cristo vem, oh Cristo vem, Cristo virá para a glória do Pai. Cristo vem, oh Cristo vem, na Eucaristia nós te adoramos. Seu sopro da vida, que vem a mim nunca mais terá fome. Eu sou o pão de Deus, que desce do céu e dá vida ao mundo. Acolhemos a todos que continuam conosco esse belo tempo de novena Nossa Senhora de Fátima, em comunhão conosco, comunidade Sementes do Verbo, aqui diretamente de Portugal, a viver com você essa novena, a elevar ao Senhor, juntos, como um corpo, como irmãos, as nossas preces, as nossas súplicas ao Senhor pelas mãos da Virgem Maria. E temos a graça de estar, ao longo de todos esses dias, a meditar nas aparições que os pastorinhos Francisco, Jacinta e Lúcia receberam aqui em Portugal, de Nossa Senhora de Fátima, também do Anjo de Portugal. E você pode nos acompanhar e viver essa novena conosco, colocando desde já suas intenções em nosso chat, para que nós juntos elevemos as nossas preces, as nossas súplicas ao Senhor. E nesse terceiro dia da nossa novena, vamos meditar na terceira aparição do anjo aos pastorinhos. O anjo volta à loca do cabeço e esta é a aparição mais intensa que eles receberam naqueles meses. Tinham sido introduzidos de maneira única a esse amor de Deus que os escolhera, que os chamara e que os atraía cada vez mais. E nesta terceira aparição do anjo, ele apareceu aos pastorinhos, trazendo na mão um cálice e sobre ele uma hóstia. Daqui lá caíam, dentro do cálice, algumas gotas de sangue. Tomai e bebei o corpo e o sangue de Cristo, horrivelmente ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus crimes e consolai o vosso Deus. A presença física de Deus enche-os de paz e de uma felicidade íntima, até aí nunca experimentada. Estão de tal maneira mergulhados em Deus que durante dias, em todos os seus atos, mesmo os mais simples, sentem-se literalmente levados pelo sobrenatural. Meu Senhor e meu Deus, eu amo-vos, mas aumentai o meu amor. Que o meu dia, Senhor, alimentado pelo teu preciosíssimo corpo e sangue, seja vivido em ato de reparação pelos meus pecados e os de toda a humanidade. Quero consolar-te, Deus, de eterno amor. E rezemos juntos a nossa dezena. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Façamos juntos a nossa oração de súplica. Ó Maria, Senhora do Rosário de Fátima, Mãe de Jesus e minha mãe, a Ti recorro, confiante, que sempre escutas a voz dos Teus filhos. Senhora do Rosário, Rainha dos anjos e dos homens, que do céu desceste para nos indicares o caminho para o seio da Trindade, ouve a minha prece. Aumenta no meu coração, no meu entendimento, na minha alma, a certeza que existo, porque Deus me ama. E na cruz, Jesus, seu Filho, me resgatou do pecado e da morte. Senhora do Rosário, esposa do Espírito Santo, intercede por mim, para que, como tu, escute a sua voz, tudo guarde no meu coração, e em tudo e sempre cumpra com alegria a vontade de Deus. Ó Maria, Senhora do Rosário, Mãe Clementíssima, porque vos amo de todo o meu coração, peço-vos hoje a graça. Porque creio que só com o vosso poderoso auxílio poderei alcançar os dons da misericórdia do meu Senhor e meu Deus. Ó Maria, Senhora do Rosário de Fátima, consagro-me a vós para a maior honra e glória da Santíssima Trindade, conversão dos pecadores e salvação da minha alma. Amém. Então agradecemos a cada um de vocês que viveram esse terceiro dia da nossa novena juntamente conosco. E teremos a alegria de vos acolher amanhã para o quarto dia. Conto com a presença de cada um de vocês e tenham a certeza que continuaremos a rezar por cada um de vós. Estivemos este tempo e estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.
Cristo vem. Cristo vem, Cristo virá para a glória do Pai. Cristo vem, Cristo vem, na Eucaristia nós te adoramos.